Daí, tá vendo? Cadê minha mãe? Ela tá fazendo comida. Tem certeza que ela tava aqui? Olha isso, gente. Ela não tá respondendo. Deve estar dormindo. Mãe? Nossa, tá meio bagunçado. Eu vou abrir a cortina pra ver, vai. Que ela esteja brincando com o Zion, né? Galera, o Zap tá coagindo a minha mãe a beber alguma coisa. Olha isso aqui. Ela não quer beber, mas ele tá coagindo ela. Olha, ela bebeu, ela bebeu. Será que é algum tipo de sonífero, galera? Eu não sei o que é, mas eu tô achando que é algum tipo de sonífero. Porque, olha, ela dormiu, Rian. Rian, será que ele vai tirar o parafuso e a placa do pé da minha mãe? Rian! Vamos, Rian! Vai, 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 vai! Puxa ele, Rian! Puxa ele! Do Rian, tira a máscara. Me ajuda, Rian! Mãe? Levanta, mãe, tá bem? Levanta, mãe. Mãe, eu boto a mão no coração, né? Pra ver se tá respirando. Eu vou ver, mãe. Mãe, tá sem batimento, mãe. O que aconteceu com o Zap, mãe? Tá sem batimento, mãe. Fala aí, galera, eu sou a Lohane Oliveira. Gente, eu comecei a gravar do nada, porque eu fui aqui embaixo na administração do condomínio pra ver se tinha chego uma encomenda. E eu já tô aqui, sei lá, galera, uns 10, 15 minutos tentando abrir a porta aqui de casa, porque a minha digital não está funcionando. Vou mostrar pra vocês. Ó, daí, tá vendo? Vou mostrar de novo, galera, olha isso. Olha isso, gente. Isso nunca aconteceu comigo. Só acontece isso quando a sua digital não está cadastrada. E é claro que a minha tá cadastrada porque eu moro aqui, né? Eu já fiquei tentando por diversas vezes e só dá a mesma coisa. Olha isso. Eu não sei mais o que eu faço, se eu já tentei limpar, já tentei fazer de tudo. Eu vou tentar mais uma vez. Calma aí, vou colocar vocês aqui. Vamos ver se agora vai. Nossa, não tá indo, gente. Isso nunca aconteceu comigo. Foi. Tá meio silenciosa a casa. Eu vou perguntar pro Rian ou pra minha mãe se eles mexeram na digital aqui, na biometria aqui da casa, porque... Rian? Tá jogando. Irmão? Oi. Dá oi. Oi. Cadê minha mãe? Ela tá fazendo comida. Não tá, não. Acabei de ver ela aqui. Acabei de ver a cozinha. Tem certeza que ela tava aqui? Olha isso, gente. Não, não tá, não. Você mexeu na biometria aqui da porta? Não, não mexi. Porque meu dedo tava bugado, gente. Ela não tá aqui. O meu dedo tá bugado, irmão. Eu vou lá ver se minha mãe tá lá em cima, tá bom? Vamos ver, gente. Eu vou perguntar pra ela se ela mexeu por um acaso. Vamos ver. Deve estar dormindo. Mãe? Nossa, tá meio bagunçado. Mãe? Mãe? Ô, Rian! Rian! Rápido! Que? Minha mãe saiu? Não. Tem certeza? Uhum. Ela não tá aqui no quarto, Rian. Uhum. Fecha a porta. Você tem certeza que ela não saiu? Eu tenho certeza. Você falou que ela tava fazendo comida, né? Sim. Porque, galera, eu fui bem rapidinho lá embaixo, não foi, irmão? Foi. E agora? Eu não sei onde procurar minha mãe. A gente não viu aqui fora. Eu vou abrir a cortina pra ver, vai. Que ela esteja brincando com o Zion, né? Uhum. Gente, calma aí que eu vou virar a câmera pra vocês verem. Rian, olha isso, gente. Vocês estão vendo isso. Meu Deus. Galera, o Zap tá coagindo a minha mãe a beber alguma coisa. Olha isso aqui. Ela não quer beber, mas ele tá coagindo ela. O que, que deve ser, Rian? Não sei o que deve ser. Olha, ela bebeu. Vamos ver o que vai acontecer, irmão. Gente, comenta aqui embaixo qualquer coisa que vocês virem durante o vídeo e comenta o que, é que você acha que é essa bebida. Ela bebeu. Ela tá com sono, Rian. Ela tá com sono. Será que é algum tipo de sonífero, galera? Eu não sei o que é, mas eu tô achando que é algum tipo de sonífero. Porque, olha, ela dormiu, Rian. Dormiu. Gente, minha mãe dormiu e ele tá pegando umas ferramentas. Será que é pro pé dela? Galera, ele tá mexendo no pé que tem parafuso da minha mãe, Rian. Será que ele vai pegar... Rian, será que ele vai tirar o parafuso e a placa do pé da minha mãe? Rian! Vamos, Rian! Vai! Rápido, Rian, rápido! Puxa ele, Rian, puxa ele! Rápido, Rian, tira a máscara. Gente, vocês vão ficar aqui. Vai, Rian, tira a máscara dele, Rian!
Vem com a minha mãe, vem com a minha mãe. Rápido, rápido. Tenta acordar ela. Mãe, tá bem, mãe? Mãe. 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 Gente, ele tá caído no chão, olha isso. Mãe, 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 mãe. Levanta, mãe, tá bem? Eu tô pronta, gente. Levanta, mãe. Ele me obrigou. Levanta, mãe. O que aconteceu, mãe? Ele que obrigou a beber. Acho que tem sonífero, sei lá. Por quê, mãe? O que ele falou pra senhora beber isso, mãe? Que tinha pegado vocês dois. Eu tava ali no quarto, fiquei sem saber. Ele falou que tinha pego a gente como refém, mãe. Eu não... Mãe, filma aquele que eu vou ver se ele tá. Se, ele... se o batimento dele. Porque mãe, lembra. Peraí. Agora é a hora de tirar a máscara. Você dele. Lembra que. Sai daí, Zion. Eu chego perto dele. Sai daí, Zion. Mãe, você. Vem aqui. Mãe, você lembra que no vídeo, na identidade dele, tinha uns sinais de deficiência, de vários tipos de deficiência diferentes? Lembra, mãe? Lembro. Será que foi por isso que ele desmaiou? Sai daí, Zion. Sai daí. Ai, gente. Sai daí. Sai daí. Pega ele, Rian, pra proteger ele, Rian. Sai, Zion. Sai. Mãe, será que o batimento dele tá tudo bem? Lohane, agora é a hora da gente tirar a máscara. No pulso, mãe, eu não sei onde. É no pulso. No pulso? Gente, o que que houve? Mãe, eu boto a mão no coração, né, pra ver se tá respirando. Mãe, eu vou ver, mãe. Mãe, tá sem batimento, mãe. O que que aconteceu com o Zap, mãe? Tá sem batimento, mãe. Então agora é a hora da gente tirar a máscara dele. Mas tem um nó por aqui, agora mãe. Agora é a hora de tirar a máscara dele. Vamos tirar, tira. Agora é a hora. Aqui, achei. Mãe, agora pensa comigo. Lembra que na identidade dele, não sei se vocês assistiram esse vídeo. Se você não assistiu, depois assiste, porque vai ajudar a entender um pouco do que eu tô falando. Na identidade dele, que a gente descobriu, tinha vários sinais de deficiência, né, mãe? Vários tipos diferentes. Muita coisa. E eu acho que é por isso que toda vez que a gente vai lutar com ele de alguma forma, ele foge. Será que ele tem algum problema de condicionamento físico, alguma coisa do tipo, mãe? Eu não tô achando que é. Imaginar o que possa ser. E eu tô tonta ainda, porque ele me deu um... Mãe, você será não viu? Que... Gente, eu tenho 8 parafusos no então, pé. Deixa eu te falar, você mostra não aqui viu. Pra galerinha como mãe, é que é o você pé. Não viu, mas ele tava com... Olha aqui, mostra, gente, a cicatriz. Do outro lado também tem. Ela tem 8 parafusos e uma placa. Mãe, você não viu, mas olha isso daqui. Tá vendo essas ferramentas? Filma aqui. Ele tava usando e tava mexendo no seu pé, mãe. Eu não sabia se ele tava querendo tirar o teu parafuso, mas foi muito assustador. Por que ele ia tá querendo tirar seu parafuso, né? Agora, galera, eu peço a ajuda de vocês aí pra comentarem aqui embaixo qualquer coisa que possa ajudar eu e a minha mãe. Não se sei, gente, ideias pra desmascarar o Zap, viu? Ideias pra gente ter alguma coisa pra usar contra ele, tipo, sim, uma armadilha que realmente funcione. Comenta aqui embaixo. Eu tô muito assustada. Será que ele queria tirar o meu parafuso? Parecia, mãe, porque ele te deu aquele negócio pra beber, você dormiu, e depois ele começou a mexer no teu pé com umas ferramentas. Foi muito assustador. Então, gente, comenta aqui embaixo qualquer ideia pra ajudar a gente. Seja ideias de como também, fazer a nossa casa ficar mais levar, segura. E a gente vai levar minha mãe pro médico pra ver o que que ela tomou, né? É, né, mãe? É melhor a gente eu ir preciso médico. Saber, porque eu não sei o que que eu tomei. Não sei. Tinha um restinho de farelo. Um gosto amargo, muito amargo. Muito amargo mesmo. Não, não coloca isso. Tem cheiro de remédio, mãe. Tem. Mãe, é melhor levar você no médico. Sim. E aí a gente vai ver o que ele deu pra senhora tomar. E se você vai precisar tomar alguma outra coisa pra tirar o efeito, né, mãe? Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. A gente tá com muito medo. A gente vai ter que levar minha mãe no médico. Então comentem aqui embaixo qualquer ideia que você tenha pra nos ajudar. Sim. Então até o próximo vídeo e beijo. Beijos. Thank you.